agradecer aqui a presença de todos vocês aqui no nosso vídeo aqui. Então, esse bairro aqui foi um bairro onde nós crescemos. É, a rua onde eu passava. E é muita emoção estar mostrando para vocês aqui um pouquinho desse bairro aqui. E a gente brincava aqui, né? Eu lembro que a gente andava aqui, tudo aqui descalço, correndo atrás de pipa. Então, é uma emoção muito grande. Então, se você está gostando, fica comigo aí. Eu vou mostrar mais coisas para vocês aqui. Essa rua aqui, ó. Essa rua era a rua que dava para Santa Mônica, né? Quem conhece aqui a cidade, a localidade. Eu virando a câmera para lá. Santa Mônica lá em cima lá. Para cá era a estrada onde nós passava, que dava acesso ao sítio. Pessoal, essa rua aqui dá acesso a onde tinha uma cancela que dava entrada para o sítio. Ó, quero mostrar mais um lugar muito importante para vocês aqui, ó. Essa trilha aqui é onde a gente subia. Já vem uma bica de água ali. E eu quero mostrar para vocês bem atrás de mim aqui, primeiros amigos que nós arrumamos quando nós era já na fase já da adolescência. Me lembro. As casas atrás de mim ali, eu não vou ficar apontando as casas. E mais na frente ali, dá pra vocês ver, ali tinha uma cancela, que agora já não tem mais a cancela. Eu vou estar mostrando pra vocês. Vamos lá? Amigo, finalmente chegamos aonde era a cancela. Ali tinha onde tá aqueles pneus ali. E esse cruzamento aqui, ó, aqui era a cancela que dava acesso pro sítio. E pra cá era a estrada que ia para a cidade, é, né, até hoje. Isso aqui era tudo de chão, não tinha asfalto, não tinha nada. Eu me lembro que isso aqui era barro puro. E aqui tinha uma cancela aqui, que eles até tiraram a cancela daqui. Eu vou tentar passar no trilho aqui. Esse trilho que vocês estão vendo ali era uma estrada. E agora não é mais uma estrada, virou um trilho, né? Ó. Eu acho que nem existe mais. Então aqui foi a localidade aonde eu nasci, é, bem lá pra dentro, o sítio era bem lá pra dentro. Então, ali era a cancela, estradinha de chão, dá pra vocês ver. E aqui ainda tem alguns matos ainda. E a gente era muito feliz. É, a gente, pra você ser feliz, não precisa você ter muito dinheiro, luxúria, não. Tudo isso vai ficar aqui. A felicidade não se resume. Vou falar uma coisa pra você aqui, a felicidade não se resume no dinheiro que você tem, nas terras que você tem. Antigamente isso aqui, eu me lembro que isso aqui era mata dos dois lados, mata virgem, dos dois lados. Tanto desse lado aqui, quanto desse lado de cá, era mata. E a rua prosseguia nesse meio aqui, ó. Ó, dá pra vocês verem esse trilhozinho aqui, né? Dá pra vocês verem. Aqui era a estrada onde nós passávamos. Muitas lembranças, e agora é o bairro Jardim Vitória. Então, não um bairro, dá pra você ver muitas casas. Aonde vocês estão vendo aquelas casas ali? Era tudo mata, mata firme, mata fechada. Essa aqui era a estrada onde nós passávamos, dava acesso à nossa casa. Não sei se a estrada prossegue mais à frente. Não sei. A gente vai até onde está aqui. Né? Então, é uma emoção muito grande. Estou gravando isso aqui para vocês saberem as minhas raízes, né? Então, por isso que eu falo, é muito importante vocês saber quem vocês estão seguindo. Sou caipira mesmo, não nego isso, nasci no meio desse paraíso aqui. Só quem nasceu no sítio dá valor, valoriza o sítio, valoriza as coisas que o sítio tem. Então, eu nasci na roça, sou roceiro, tá no meu sangue. É, e se Deus permitir a minha vida, eu vou acabar trabalhando, assim, final da minha vida, trabalhando num sítio, morando num sítio. Nossa, gente, é uma emoção muito grande estar com vocês aqui. Ó, prossegue. Eu vou prosseguir, eu não sei se eu vou conseguir achar a localidade onde era a casa, vou tentar, né, e é uma emoção muito grande, né, eu me lembro, eu me vejo passando aqui como criança, eu me vejo soltando pipa, a gente tinha que carregar água na cabeça, na lata, né? Carregando água do poço, e às vezes o nosso poço secava, tinha que carregar água da cidade.
Então era uma luta muito, não vou dizer nem sofrimento, era uma luta muito grande, né? Mas era compensador. Ó, essa era a estrada que dava acesso à nossa casa. Aqui, eu me lembro, acho que é mais pra frente, tinha uma bica, que a gente puxava água dessa bica pra nossa casa. Não tinha água encanada, era água de poço, não tinha luz elétrica. A nossa luz era lamparina, lampião, vela. É, luz em dia, às vezes você tem um luxo na sua casa. Olha aí como ficou isso aqui. Tudo cidade. Tudo cidade. Tá vendo? Ó. Eu nunca imaginei ver isso aqui da forma que está. Ele tem noção como é bom poder voltar aqui depois de quase 20 anos. Aqui, nessa rua aqui, que desce aqui, a nossa casa era bem ali embaixo ali, ó. Ficou irreconhecível, irreconhecível. Mas eu não posso me esquecer que a nossa casa era mais ou menos um pouquinho para frente daquele carro branco que vocês estão vendo lá embaixo. Era a nossa casa. E a estrada passava aqui em cima. Ó. Como que isso ficou totalmente, na verdade, destruído pelo homem, né? O homem vem, acaba com a natureza, acaba com tudo. E a gente era muito feliz aqui no sítio. Lembra aquela mata lá, a gente via do quintal da nossa casa, aquela mata lá em cima lá. A gente podia ver do quintal da nossa casa. Então é isso aí, a gente morava exatamente nessa rua que desce aqui. Mas não tinha rua, não tinha nada. À frente daquele carro branco, uns 100 metros aqui. Pessoal, então agora se formou um bairro aqui, né? Isso aqui era um brejão onde meu falecido paizinho, ele fazia lavoura. Eu atravessei aqui a cerca aqui do outro lado e algo aqui que me chamou, algo que me chamou muita atenção. Eu vejo aqui vestígio, resto ainda de entulho. De um antigo lixão que tinha aqui há mais de... Eu não era nem nascido. Existia o lixão aqui. Tô vendo pedra aqui ainda, vestígio ainda aqui. De entulho. Olha aí. Então eu nasci nessa região. Dá pra você ver muito vestígio aqui de entulho. Que aqui era um lixão antigamente. Aqui... Onde vocês estão vendo aqui era uma área que a prefeitura arrancava barro, né? E a estradinha prosseguia aqui, ó. A estradinha passava aqui, prosseguia aqui, aqui. E para aquele lado aí nós morava. E a estrada passava aqui, ó. Ainda tem um sinal da estrada ainda. Passava, prosseguia, e lá na frente aqui era onde a prefeitura arrancava barro. Da hora, né? Bem cansativo, tô ficando meio gordinho. Eu tô subindo mais acima aqui pra dar uma vista melhor pra vocês. Ah, consegui. Tudo aqui me faz lembrar minhas irmãs que foi criada aqui, meu cunhado que viveu muito tempo com nós aqui, os meus sobrinhos que foi criado aqui. Só a mata, olha a mata ali, ó. A gente via do quintal da nossa casa. A nossa casa era onde tá aquela... Um pouquinho para trás ali, onde tá aquele telhado branco ali, ó. Nossa casa era bem aqui. Entendeu? E lá em cima, lá, onde eu tô apontando meu dedo, tinha um morrão, uma estrada, um morrão vermelho, que a gente falava, que dava acesso lá para Aroeira. Lá para Aroeira. Entendeu? Quem conhece isso aqui sabe o que eu estou falando. E você que não conhece, você tá sabendo um pouquinho da minha história. Nasci no sítio, me criei no sítio. Aprendi a ser sujeito homem, trabalhador, honesto, viu? Trabalho não mata ninguém, trabalho traz honestidade. Estão entendendo? Então é isso aí.
e ali embaixo passava a estrada, estradinha. Lá embaixo, lá dá para você ver a linha verde, que eu vi a construção dessa estrada. Então foi aqui que eu cresci, aqui que eu aprendi a tomar a minha responsabilidade como homem, como cidadão brasileiro. Foi aqui que o nosso pai criou a gente, nessa região aqui. Então eu acho muito importante vocês que gostam do meu trabalho na plataforma do YouTube, vocês conhecer a minha raiz, quem eu sou, não cair de paraquedas. Tem uma história muito sofrida, grandes obstáculos, grandes lutas, grandes dificuldades, mas estou de pé aqui. Por isso que eu sempre falo nos vídeos que eu gravo para vocês. Desistir jamais. Você não pode desistir, você nunca pode fugir da luta. Encara a luta, meu irmão. Encara, porque Deus é contigo para te dar a vitória. Rapaz do sítio, sofrido, venci na vida. Cada dia que passa, estou vencendo para alcançar os meus objetivos, meus sonhos. Jamais desista dos teus sonhos. Olha esse paraíso. Outra coisa para vocês aqui, ó. Aqui, meus irmãos, minhas irmãs, meus cunhados, vai lembrar. Muito escuro aqui, gente. Pé de jaqueira que tinha aqui, ó. Esse é o pé de jaca. Vocês estão lembrados do pé de jaca? A minha sobrinha, as minhas irmãs, veio muitas das vezes aqui pegar a jaca. Esse pé de jaqueira que tá tombado aqui, ó. Tá vendo? Só tem vestígio ainda do pé de jaqueira aqui, ó. Vai lá embaixo, lá. Passa uma estrada, um valão, onde nós tomava banho, valão. A gente andava. Vou tirar um dia pra mim, vim de botina, de bota, mais preparado, pra mim andar esse mato aí, pra me mostrar esse mato pra vocês. Gente, é uma emoção muito grande. Não dá vontade nem de ir embora pra casa. Toda a roça mesmo, hein? Olha isso aí, moçada. Muita diversão, muita alegria. Muitos momentos bons aqui nesse lugar. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Só quem nasceu no sítio, na roça mesmo, sabe o que eu estou falando aqui. Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, compartilha, curta. E se não é amigo, se inscreva no nosso canal aí. Eu quero mostrar mais uma coisa para nós finalizar o nosso vídeo aqui para você aqui. Vamos lá? Vamos comigo. Agora para nós finalizar com chave de ouro. Eu me lembro que tinha uma bica de água bem ali, exatamente ali, ó, onde eu estou apontando. E me lembro que a gente comprou mangueira, aquelas mangueiras. Me lembro que a gente comprou aquelas mangueiras pretas que a gente usa em obra, tipo um sanduíche, mas mangueira lisa, não é colgado não. E a gente esticamos dali, dá pra vocês verem, esticamos essa mangueira dali até a nossa casa para levar água. A primeira água encanada que nós tivemos. Uma vala aqui bem funda, né? De pasto lá fora. Pedimos autorização ao dono para passar com uma mangueira de água aqui. E a gente... aquilo ali para a gente foi um sucesso, uma conquista muito grande. Com certeza não existe mais essa bica aqui, né? Não existe mais. Já fazer quase 20 anos. Sem mais. Exatamente aqui, né? Exatamente aqui que era essa bica de água. Espero que vocês venham curtir aí. E se você gostou, saber um pouquinho da minha história, comente aí. Se você gostou do vídeo, compartilha. Porque pra mim foi muito importante eu vir aqui gravar um pouquinho da minha história pra vocês aqui. Tá bom? Você que tá passando aqui não é amigo do canal, já faça a tua inscrição, ó. E faça a inscrição. E eu agradeço você que ficou comigo até o final aí. Ó, forte abraço. Desejo tudo de bom pra você e família. Lute pelo teu sonho. Todo mundo tem uma história, todo mundo tem um sonho. Desistir jamais. Desistir é para os fracos. Tá bom? Até mais. Forte abraço. Obrigado por acompanhar eu na minha história aqui. Deus abençoe.